Bate mato peão, mas entrou barulho e é peridão. Eu tô tranquilão, tô de capa. Não põe a mão não, senão você pode sujar aqui. É bonito. Não, eu sou doente, eu não gosto. Entendeu? Bolsão, é, né? Não põe a mão, pelo amor de Deus. Tô te pedindo pelo amor de Deus. Entendeu? Não põe a mão que você me contraria, eu te jogo a televisão na cara. Eu não bato bem na cabeça. Gatinho, é hora do chá. É hora do chá. Uhul! O que, que é hora do chá? Ah, eu te mostro. Ooh, that's kind of small. Yikes. That's quite big. Impressive. Wish you were here right now, all of the things I do. Que vagabundo. Vou pegar de volta os olhos da rádio. Então, bora! Não! That big fat butt. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Hinata, 黙って 俺に ついてこい ってばよ. どんな そんな いきなり 影分身の術. Queria estar navegando e te contar e te falar o quanto que eu te amo. A gente se abraçando, a gente se beijando. Nosso amor pelo ar vai se espalhando. Não conheci o amor, só conheci a bondade. Hoje conheci você, que é amor de verdade. O teu jeito de sorrir. Gabo, o que aconteceu? Eu dei de cara numa porta. Mentira, ele tá sofrendo bullying. Pera, pera, pera. Pera. No teu jeito que eu me amarro, te faz. Eu jogo rabo, sequência de toma, toma, sequência de. Naruto-kun!